O que era aquilo, eu não sei e jamais saberei. A única certeza que eu carrego comigo é que seja o que for, eu nunca vou esquecer daquela noite tão apavorante para todos nós. Quando éramos criança, íamos sempre passar as férias de fim de ano na fazenda do meu tio. Como morávamos na cidade, aquela viagem era programada durante todo o ano. O meu pai, sempre muito severo conosco, usava de ameaça de que se não tirássemos notas boas na escola, não faríamos a viagem de fim de ano. E aquilo, de certa forma, era um bom incentivo, porque nos empenhávamos ao máximo para sempre estar entre os melhores alunos. Talvez nem tanto por gostarmos de estudar, mas não gostaríamos de perder aquela viagem por nada. Quando chegava finalzinho do mês de novembro, a minha mãe já estava com tudo preparado, já comprava todos os presentes e logo no início de dezembro viajávamos para o interior e ali ficávamos até o dia 3 de janeiro religiosamente. Meus irmãos e eu programávamos milimetricamente cada segundo do tempo que passaríamos ali junto com os nossos primos. Eram muitas brincadeiras, muitas aventuras, sem falar que o lugar parecia um paraíso. É, um paraíso até descobrirmos uma noite infernal naquele lugar. Na semana da viagem ficávamos muito eufóricos e quando saíamos era sempre de madrugada. Meu pai gostava de sair por volta de 4, 4 e meia da manhã. Ele dizia que neste horário a estrada era muito tranquila e chegávamos cedo também. Daria tempo de aproveitarmos todo o resto da tarde ali junto com os nossos parentes. Não víamos a hora de chegar e começar as nossas aventuras. Tudo sempre correndo normalmente. Brincávamos o tempo todo. As comidas, deliciosas. Brincadeiras sem fim. Gostávamos muito de andar a cavalo. Brincávamos ali entre os patinhos, entre as galinhas. No pátio da fazenda tinha de tudo, sem contar um poço de peixe maravilhoso que tinha e também um riacho, onde nadávamos sem perigo nenhum. No final do dia, gostávamos de ir até o engenho para fazer garapa, caldo de cana, como muitos conhecem. Eu, particularmente, gostava de ver quando os funcionários e os meus tios iam fazer rapadura. Também tinham um alambique. Os adultos adoravam uma cachaça. E o final do dia era sempre o mesmo. Terminava exatamente assim. Os adultos sentados no pátio, ou na sala, ou na cozinha da fazenda, contando histórias, e nós, crianças, jogados ali pela casa, ouvindo uma coisa ou outra, já exaustos de tanto brincar. Na última semana que estávamos ali, na nossa última viagem, aconteceram coisas estranhas, coisas que me fazem perder o sono até os dias de hoje. E essas coisas eu vou relatar aqui agora para vocês. Nossa última viagem para aquele lugar se deu quando eu tinha 14 anos de idade, há 30 anos atrás. Porém, para mim é como se estivesse acontecendo agora, porque enquanto relato o fato para vocês, eu sinto calafrios, arrepios percorrem a minha espinha, porque eu jamais vou esquecer aquele terror.
O mês de dezembro correu normalmente. Como já éramos adolescentes, nossas brincadeiras eram outras, porém, sempre juntos. Apesar de os meus primos, alguns deles, morarem ao redor da fazenda, quando estávamos lá, fazíamos questão de ficarmos todos no mesmo local, pois só nos encontrávamos uma vez por ano. Então, cada minuto era muito precioso para nós. As noites, em que geralmente dormíamos feito pedra, não víamos passar por estarmos cansados de fazer tantas estripulias durante o dia, passaram a ser inacabáveis, intermináveis, por momentos muito difíceis que passamos naquela última semana. Eu me lembro bem, foram 4 noites em que quase perdemos o juízo ali. Na primeira noite, vimos e ouvimos passos e borburinhos. É, pareciam lamentos. Parecia que alguém estava passando ali no corredor, rezando. Para quem tem o hábito de rezar terços, ladainhas, mistérios, enfim, sabe bem do que eu estou falando. O que nos chamou a atenção foram duas coisas. Primeira delas, não faltava energia elétrica ali. Então, por que aquela claridade pareciam velas acesas? E segundo, se tinham o dia inteiro para rezar, por que estavam fazendo aquilo durante a madrugada? E até onde eu sabia, ninguém de nossa família eram lá beatas, não. Olhamos uns para os outros, nos arrepiamos dos pés à cabeça. Queríamos sair para ver o que era, mas o medo falava mais alto. Então, cobrimos nossas cabeças e ficamos ali. Quando o dia amanheceu, nossa primeira providência foi ir até a cozinha e procurar saber de nossos pais, nossos tios e dos mais velhos quem é que estava rezando durante a madrugada. E a resposta foi unânime. Todos disseram que ninguém fazia aquilo naquele lugar. Mal rezavam para dormir. Enfim, disseram que sonhamos, mas como todos nós teríamos o mesmo sonho? Deixamos passar. Segunda noite, 2h45 da manhã, fomos acordados com alguém mexendo em nosso quarto. No canto do quarto tinha um baú onde os meus tios guardavam roupas de cama, porque na época de férias era certeiro da fazenda encher. Então, ali ficavam guardados todos os pertences que seriam usados com a fazenda cheia. Olhamos e vimos a silhueta de uma mulher mexendo ali. Eu perguntei: "Mãe, é a senhora?" E não tive resposta. Eu olhei para o meu primo e ele perguntou: "Tia Ana, o que a senhora está fazendo aí?" Também não tivemos resposta. E por fim, o meu outro primo perguntou: "Quem é que está mexendo aí?" Quando o meu primo perguntou quem estava ali, aquela mulher, ou suposta mulher, fechou o baú e saiu do quarto. Até aí seria tudo muito normal se ela tivesse saído como uma pessoa normal. Mas não, ela não abriu a porta para sair. Ela simplesmente atravessou a parede. Inacreditável! Quando vimos aquilo, nossa primeira providência foi querer sair dali também. Mas, quando eu estava com a mão na maçaneta, o meu irmão me puxou e disse: "E se ela estiver parada no corredor esperando por nós?" Pensando nisso, voltamos para nossas camas, viramos para o canto, fechamos os olhos e novamente adormecemos. Na manhã seguinte, dissemos o que havia acontecido. Nem todos acreditaram em nós, porém, os meus tios, que moravam ali,